Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. É a hora que você vai ver esse vídeo. Mas, gente, olha, já tô pedindo, já entro pedindo pra você se inscrever, ativar esse sininho aí. Muito obrigado pela visita. E aos meus amigos que têm acompanhado aí essa etapa, né, que é a construção dessa cozinha pequena. Então, gente, hoje foi o dia de levantar essa parede, que era pra dividir, né, a areazinha aqui. Levantei. E também tô passando para vocês o traço que eu trabalhei com a área industrial hoje, tá? Tô mostrando aí para vocês que eu fiz o traço. Tá bem, gente, muito obrigada a todos que têm acompanhado aí. Mais um dia de batalha, né? E eu tô passando aí para vocês o antes, como tava e agora, né? Mas amanhã eu tenho que abrir uma porta ali, né? Nessa foto anterior aí que passou. Eu vou abrir uma porta. Eu vou estar mostrando para vocês aí, ó. Terminei essa parede. Usei o travamento, que é com esses ferros aí, tá? Pra não precisar cortar, ó. Eu coloquei esses ferros e travei na parede aí, com ferro, né? Com a ferragem. E aí eu tô passando rapidamente pra vocês um pouquinho aí, que eu tava sentando aí no tijolo aí. Passando, gravei rapidamente aí pra vocês. Tá bem? Agradeço aí a cada um. Muito obrigado e vamos de vídeo.